Olá, salve, salve. Começando mais uma edição do Estação Cultura ao vivo, chegando até a tua TV ou dispositivo móvel pelo sinal digital da TVE, emissora pública de TV, da Fundação Piratini e simultaneamente pelo nosso site. No programa de hoje, nós conversamos sobre a terceira edição da Noite dos Museus, maratona noturna que mobiliza 12 centros culturais da cidade de Porto Alegre. A gente também te mostra uma matéria sobre a estreia do espetáculo Tremor, projeto que está em cartaz dentro da programação do Festival Palco Giratório. Ainda temos música ao vivo com a cantora e violonista Ana Lima. E começamos o programa de hoje falando sobre cinema com um comentário semanal da jornalista e crítica Jaqueline Chala, nossa colega da FM Cultura e também aqui da TVE. Tudo bem, Jaque? Tudo bom, Domínio. Pois é, hoje para falar do filme O Processo, da Maria Augusta Ramos, que está estreando em Porto Alegre. Maria Augusta Ramos, que é uma diretora bastante premiada, já fez alguns outros documentários, inclusive com esse perfil de analisar a justiça brasileira. Acho que um dos primeiros filmes dela foi Justiça, depois logo a seguir ela fez Juízo também. Então ela já é bastante acostumada com esses meandros da justiça brasileira. E o que ela faz nesse filme é acompanhar o processo de impeachment da ex-presidente Dilma desde o começo, desde a admissibilidade da denúncia contra ela na Câmara dos Deputados, passando por todo o processo, não só na Câmara, mas no Senado também, e principalmente pelos bastidores, que ela acompanhou várias das reuniões, mas principalmente pelo lado dos defensores do governo, né? Ela não teve acesso aos bastidores da oposição e, por isso, também o que acaba se destacando mais entre os personagens, digamos assim, dessa história são a advogada Janaína Pascoal e também o deputado Cássio Cunha Lima, são os dois personagens de mais destaque, que ela pôde acompanhar um pouco mais de perto. E do outro lado, né, há principalmente toda o staff que defendeu, que tentou marcar, fazer uma defesa da ex-presidente, como Gleisi Hoffmann, Lindenberg Farias, o próprio José Eduardo Cardoso, que foi o advogado de defesa da ex-presidente, e que ela pôde acompanhar os bastidores mesmo da equipe, enquanto eles trabalhavam e principalmente enquanto eles discutiam o quanto aquele jogo já era um jogo de cartas marcadas e que eles sabiam que estavam participando de um teatro da justiça, aliás, o teatro que a Maria Luísa sabia que estava ocorrendo e que por isso mesmo ela tinha se dirigido a esse teatro com as câmeras para fazer isso. Ela acompanhou longuíssimas sessões, né, da Câmara e do Senado também com essas câmeras. Quer dizer, o filme, basicamente, como um documentário que não tem depoimentos, ele é um documentário feito na montagem, na sala de montagem, onde foi feita a edição para que se destacasse principalmente esse olhar, essa tentativa de um olhar observador. Claro que com acesso muito mais a um lado da história do que ao outro, né? Principalmente ao lado do governo, onde ela teve acesso às reuniões e tudo. É um filme muito impactante, porque parece que ele promove um encontro, um eterno encontro do passado, de um passado muito recente nosso, com o que estamos vivendo atualmente, né? E, quiçá, com o futuro. E ele promove esse resgate histórico de coisas assim que estão realmente latentes ainda na sociedade brasileira. Tanto que uma das primeiras tomadas, e que é muito impressionante no filme, é uma tomada que mostra o Congresso Nacional separado em dois lados, mostrando a clara divisão do país entre dois lados, dois projetos de governo que estão ainda em guerra. É um filme muito impactante, eu acho que vale a pena para todos nós assistirmos, até porque também boa parte desses meandros a gente não via na mídia tradicional. E a Maria Augusta Ramos fez questão de usar imagens da TV Senado e não imagens das emissoras privadas de televisão. Quer dizer, o olhar dela já é direcionado por uma tentativa de ter uma certa neutralidade nas imagens, o que, claro, a gente sabe que não é possível, mas pelo menos não comprar essa imagem já pronta da mídia, entende? Não comprar o que já estava sendo vendido. Nesse final de semana tem na Trilha na Tela
No sábado, 18h, qual é o assunto, Jaque? Merli, uma série de televisão catalã que fez um baita sucesso, está em cartaz, acho que desde 2015, né? E já está na terceira, já houve inclusive a terceira temporada, e que tem muita música, não apenas catalã, mas principalmente música erudita, tem Bach, tem Debussy, tem Chopin, a própria trilha sonora dele, a abertura do filme é com um tema do Rimsky-Korsakov, são músicas belíssimas, peças eruditas, assim, bem conhecidas, e que tem tudo a ver com a história que está sendo narrada ali naquela série. Então, sábado, 18h, FM Cultura 107.7, e na semana que vem temos mais uma participação da Jaqueline Schella. Obrigado, Jaque. Bom, agora a gente escuta a música da violonista, cantora e compositora Ana Paula Lima, a Ana Lima, que se apresenta hoje no Comitê Latino-Americano às 20h. Por favor, Ana, contigo.
Obrigado, Ana. A Ana Lima apresenta hoje à noite um show no qual ela reinterpreta composições de Vitor Ramil. No segundo bloco, a gente conversa sobre essa apresentação e a gente escuta mais um pouco de música. Agora, o nosso assunto é a terceira edição da Noite dos Museus. Para nos dar mais detalhes desse evento, que mobiliza 12 espaços culturais da cidade, com atrações das 7 da noite à 1 da manhã, estamos recebendo o Rodrigo Nascimento, que é o idealizador do projeto. Seja bem-vindo aqui ao Estação Cultura. Obrigado. Projeto que vem crescendo em cada edição, né, Rodrigo? A cada edição vão se somando mais pessoas, né, que aderem à proposta. A gente fica muito feliz, mas também desperta na gente uma responsabilidade enorme para atender e para que a experiência continue sendo positiva, né? Bom, a experiência que vem de uma ideia que na Europa acontece, né, dos museus abrirem à noite, não cobrando ingresso. A gente tem um diferencial nos nossos museus, principalmente aqui da cidade, que a maioria deles não cobra ingresso, exatamente, mas também fecham às 6 da tarde, né? Totalmente. Então, a ideia é botar esses museus em funcionamento para visitação e transformar eles não só em espaços expositivos, mas também olhar eles de uma maneira diferente. É isso, Rodrigo? Sem dúvida. Acho que o fato de você tirar do dia a dia, né, de quebrar com o cotidiano, você consegue realmente uma nova perspectiva. E isso atrai também um outro tipo de público, né? Então, acho que é super interessante. A gente está vendo imagens da primeira noite. Nossa, estava lotado. Esse é o Yui que ia fazendo a abertura. Então, foi realmente... Na primeira noite, nós tivemos perto de 16 mil pessoas, pouco mais. Já na segunda, foram mais de 50 mil. Então, a expectativa para esse ano, ela é grande, né? O público mais do que dobrou de uma edição para outra, né? Quer dizer que foi positiva, né? E para dar conta disso tudo também, tem uma série de estratégias que vocês estão pensando, já foram desenvolvidas em outros anos, uhum, e também vai ser desenvolvida esse ano, como viabilizar transporte também, para quem não tem carro. Existe uma linha, queria que tu falasse um pouco dessa linha de ônibus que vai interligar os espaços. Em parceria com a Diretoria de Turismo de Porto Alegre, a linha Turismo vai fazer o percorrido de 9 museus dessa vez. O ano passado ele teve e fez todo o roteiro. Só que demorou muito, as pessoas ficaram esperando muito tempo e reclamaram, né? Então, a logística foi reinventada, né? Então, você fez um teste e vai ser 9 museus. Excluindo desse roteiro o Iberê, o Planetário e o Instituto Goethe, que não participam desse roteiro. Então, vai ser principalmente a região central, saindo a partir das 19 horas do Museu da URGS, na Paulo Gama. E a cada meia hora vai sair um ônibus. E aí faz o percorrido que dura em torno de 1 hora e meia. As pessoas pagam entre 15 e 30 reais. Você sobe uma única vez, ou seja, paga uma única vez e faz o circuito, desce, sobe, desce durante esse período do evento. Bom, levando em consideração, a gente tem muitos eventos para que tu possa fazer o teu caminho, o teu circuito, para que isso tudo dê certo. É interessante baixar a programação, na realidade, baixar um aplicativo e buscar a programação lá no site. O site é o www.noitedosmuseus.com.br e tem esse aplicativo, né, para celulares, para dispositivos móveis, para as pessoas se orientarem e saber, porque são muitas atrações, né, Rodrigo? São muitas, são cerca de 50 atrações, né? Esse ano a gente também está colocando shows na praça, porque justamente em função de que o Margues e o Memorial, como nós temos a Bienal, não temos shows no interior, que é uma característica do evento. Então, a partir disso, a gente está colocando shows na praça, que são 3, 4 shows. E terminamos com uma grande confraternização, uma grande jam session. Bom, mostrei aqui o catálogo com uma arte muito bacana que também está no site do evento. Então, aqui todas as informações para as pessoas se programarem, porque são muitas atrações e muitas atrações interessantes. E com certeza a gente vai ter um tempinho bom, assim, apesar de frio, tem muitas atrações no interior dos museus, então as pessoas não precisam deixar de ir porque ameaça de chuva, coisa desse tipo, né, Rodrigo? Não. E se chove, pega a capa de chuva e vai igual. Não pode deixar de curtir a cidade, né? Nesse momento, são poucas oportunidades que a gente tem para realmente estar na rua, né? Curtir a cidade, curtir cultura de qualidade, gratuita, democrática. Então, acho que é fundamental, né, a gente comparecer, chuva, calor.
Vai ser muito legal. Reforçando mais uma vez que todas as atividades têm entrada franca. Obrigado, Rodrigo, pela tua presença. Obrigado aí. A vocês por ter um bom evento para ti, uma boa noite dos museus, que acontece nesse sábado, das 7 da noite à 1 da manhã, em muitos espaços culturais da cidade. Bom, a gente vai para um rápido intervalo e na volta tem mais música com a violonista e cantora Ana Lima e também uma matéria sobre a peça Tremor, que estreia hoje no Instituto Goethe. Nós já voltamos. Você não sabe? Ninguém sabe, mas olha, eu estou fazendo um caixão de ouro. Enquanto o caixão não ficar pronto, ninguém me mata. Duvido. Eu te mato. Ainda não chegou a minha hora. Apoio TVE e FM Cultura. Notícia e análise de temas relevantes. Os assuntos do dia a dia dos gaúchos, da capital e do interior do estado. Tudo isso você confere aqui no Panorama. É de segunda a sexta, às 7 da noite, na TVE. Estação Cultura de volta com artes cênicas. Tremor, espetáculo do projeto Transit, idealizado pelo Instituto Goethe Porto Alegre e realizado em parceria com o Sesc, estreia hoje no palco giratório. Trata-se da primeira montagem brasileira para a obra da alemã Milazavi Djavik e tem direção de Patrícia Fagundes. Conflitos, guerras, morte, banalidades. Esses são temas da peça Tremor. O texto reúne histórias fragmentadas que se cruzam e convidam à reflexão sobre o estado de espírito dos nossos tempos. Uma forma política, assim, de fazer arte, de estar no mundo. Então, esses elementos do texto, da crítica política, combinada a uma dimensão poética, e é algo que dá para perceber sutilmente, como uma respiração, assim, né? Como um ar que pode nos levar além, que é essa perspectiva otimista, digamos. Tremor foi a peça escolhida para a segunda edição do projeto Transit do Instituto Goethe. Dois diretores foram selecionados para trazerem ao palco as suas versões do texto da dramaturga alemã Maria Milizavitch. A montagem da Companhia Rústica será a primeira a estrear na programação do 13º Palco Giratório. O texto, nas primeiras cenas até, para o espectador, ele pode ser não estou entendendo. Mas pela repetição das situações, das histórias e do próprio jogo, acho que vai se aproximando e vai entrando nessa dimensão tanto de cumplicidade quanto de proximidade. E várias das situações que aparecem, assim, que não chegam nem a ser histórias, são pequenas situações, tem muito a ver com o mundo que a gente vive hoje, inclusive na sua banalidade. O cenário da montagem carrega um pouco da história da Companhia Rústica, já que foi construído com materiais de outros espetáculos. A opção por trazer ao palco poucos elementos tem como objetivo estimular a imaginação. Esse cenário que também se move, compõe, varia, assim, acompanhado por uma luz muito legal que vai, se move, compõe, criando espaços de jogo. A gente está jogando, celebrando a teatralidade também. Essa teatralidade, eu acho que pode nos fazer entender um pouco o que a gente vive, ou não, mas pelo menos tornar habitável o mundo como está. Prometido. Juro! Tremor, da Companhia Rústica, terá duas apresentações. Nesta quinta e sexta-feira, às 8 horas da noite, no Instituto Goethe. Já a outra montagem, sob direção de Lucas Simas, estará em cartaz nos dias 22 e 23 de maio. Com um cenário cheio de elementos, o Grupo Jogo propõe uma reflexão sobre as relações humanas.
Eu acho que ele busca ressaltar as conexões entre os seres humanos, assim. Principalmente essa coisa do que é virtual, do que é real, de como a gente se expõe, de como a gente busca coisas no outro, de como a gente espera que as pessoas sejam e às vezes elas não são. Então, assim, ele trabalha, porque o texto ele é bastante hermético, assim, ele fala de muitas coisas, ele não tem uma dramaturgia linear, né? Não é como se ele contasse uma história, ele conta algumas histórias. E dentro dessas algumas histórias surgem muitos questionamentos. No dia 23, haverá um bate-papo com a autora Maria Milizavitch. Após o festival Palco Giratório, as duas peças voltam para uma temporada no Instituto Goethe. Esquinas e ruas vazias de um céu interior, alma de flores quebradas, cortinas rasgadas, papéis sem valor. Vento que varre os segundos para um canto do mundo que fundo não tem. Hoje à noite, a instrumentista, cantora e compositora Ana Lima se apresenta no Comitê Latino-Americano a partir das 8 da noite, apresentando o repertório de releituras de composições de Vitor Ramil. Seja bem-vinda, Ana, aqui à Estação Cultura. E, bom, Vitor, essas relações de estar pro Pelotas e tal, tem muito a ver com o teu repertório e a gente acaba mostrando, tu vai mostrar o Vitor num registro diferente, né? Numa voz feminina, né? Sim, exatamente. Então, o Vitor, ele é uma referência, assim, para mim na composição, no violão também. Eu estudei violão e o tema do meu TCC foi o violão nas canções do Vitor Ramil.
Então eu já tenho essa história com as composições dele e eu resolvi, né, fazer assim, essa minha leitura e apresentar. Bom, tu tem um trabalho teu, além desse, do trabalho acadêmico que tu teve na tua formação em violão, inclusive, tu também tem um trabalho de composição teu. E teu trabalho de composição vai por que lado? Tu acabou de citar o Vitor como uma influência, uhum. Mas ele acaba sendo... Como acaba sendo o teu trabalho de composição? Olha, é uma mistura de tudo que eu ouço, assim, desde música brasileira, MPB. Gosto muito de música folk, de rock. Todas essas referências acabam sempre... Algum elemento acaba surgindo, assim. Eu gosto de não me limitar, assim, e deixar que flua, assim, que eu me expresse utilizando várias referências. Mas, basicamente, poderia encaixar numa MPB meio folk, meio... É uma mistura. E isso é que tu vai acabar trazendo também para as tuas interpretações, né? Para as tuas reinterpretações dessas músicas do Vitor. São elas ao violão e voz, uma coisa mais folk, assim, podemos assim dizer. Sim, sim, exatamente. Eu vou dar essa cara, que também já é meio que a cara como ele apresenta, né? Normalmente, nesse formato também. Bom, e tem a questão de ter as próprias músicas do Vitor muito... provavelmente no teu estudo deve ter trabalhado muito essas questões também. Tem uma complexidade bem grande nesse violão, nesse tocar violão, que é um violão bem característico também que se trabalha aqui no Rio Grande do Sul, tem muitos violonistas legais aqui. Então, tu consegue condensar essas duas coisas também, tipo, essa tua vertente instrumentista e o teu lado cantora, né? Sim, exatamente. Então, as canções dele dão esse espaço, né? Para explorar e também estudar como que ele toca e tentar pegar uma referência ou mudar alguma coisa, né? Bom, para a gente poder mostrar mais uma dessas interpretações, a gente vai encerrando por aqui a entrevista e também o programa, deixando espaço bem bacana para que a Ana faça mais uma música para nós. Mas a gente lembra também o convite para que tu possa assistir o show e ver não só o trabalho da Ana, mas também o estudo da Ana durante esse tempo todo no Comitê Latino-Americano Ana Lima. Hoje, o comitê fica ali na Vieira de Castro, 145, a partir das 8 horas da noite, ali pelo Bonfim Santana. Ana, prazer te ter prazer aqui no Estação meu. Cultura. Obrigada. Certo? E a gente pede para que tu encerre com mais uma música Estação Cultura de hoje e a gente volta amanhã ao vivo a partir das 14h da tarde. Por favor. Obrigada. Enchem tudo, vivem no ar da sala. São montanhas secas, são montanhas.